De uma criança, ter mais confiança, mundo novo, simpatia.
apelo e com a tal presença que nos fez chegar a ser um mundo bem melhor. Da terra o Salvador, graças ao Senhor. Da terra o Salvador, graças ao Senhor. Ao Brasil a dar com...
assim tão grande, não mais colonial. Visão do esplendor em voo inaugural. We'll be right back.